uma feira de estímulo à adoção de animais, expositores que promovem alimentação saudável, comida vegana, cosméticos orgânicos e ONGs que se dedicam a combater a crueldade animal, fizeram a tarde começar de forma diferente no campus Botafogo da Faixa. O Núcleo de Práticas Jurídicas da Faixa, junto com o VEG Rio e as ONGs Mercy for Animals Brasil, Suípa e Oito Vidas, promovem o evento Antropocentrismo, Direitos e Animais. À noite, foi realizada a palestra Antropocentrismo, Direitos e Animais, no auditório da Faixa. Os palestrantes procuraram mostrar os aspectos éticos, socioambientais, jurídicos e de saúde envolvidos na relação entre os homens e animais. A nossa legislação, e a maior parte da legislação do mundo, obriga o teste em animais. E Albert Sabin já dizia que não há nenhuma descoberta na parte da medicina, que possa ser atribuída à experimentação em animais. O representante da Mercy for Animals, Daniel, destacou a vida dos animais dentro dos grandes centros de criação industrial. O foco da Mercy for Animals, de fato, são os animais explorados para consumo, né, para a indústria alimentícia, né, porque a gente entende, assim, as estatísticas dizem que 99% de todo sofrimento animal no mundo, né, causado pelo homem, reside assim, nos animais explorados para consumo. Então a gente quer fazer o máximo bem possível, né, no nosso limitado tempo disponível que temos aqui para atuar. Então o foco essencial são os animais explorados para consumo. A pergunta, saúde e vegetarianismo é possível? Foi respondida pela médica endocrinopediatra Laura Ohana, integrante do grupo VEG Rio. A nossa abordagem é basicamente dessa pessoa que optou pelo vegetarianismo seguir uma alimentação saudável, porque saudável todo mundo tem que ser, né? Só que as pessoas não têm esse hábito de ser saudável. O vegetariano não é diferente, ele também tem que ser saudável, né? Então tem que atentar para o consumo das proteínas, onde que elas se encontram, né? Nos feijões, na lentilha, ervilha, grão de bico, onde eu encontro ferro, onde eu encontro cálcio, onde eu encontro... E a gente tem que ficar atento para isso, normalmente eu oriento isso, assim, o que que você... tem que atentar. Então vamos focar no consumo desses alimentos para a gente se manter dentro do foco da saúde. O professor e advogado Júlio Dornelles destacou a relevância do tema no mundo acadêmico e as formas de intervenção jurídica que visam garantir os direitos dos animais. O Núcleo de Práticas Jurídicas da Faixa tem um compromisso com os direitos dos animais. Como isso acontece na prática? É verdade, o nosso núcleo é pioneiro e na parte dos direitos dos animais tem uma visão abolicionista, que ocorre com o que você viu hoje, com palestras, discussões, debates e também na parte jurídica com ações, conforme as parcerias que nós temos com a Suípa, Oito Vidas e outras, sempre em proteção dos animais em juízo. Tá? Então tem na parte jurídica e na parte teórica também. A primeira edição do evento, promovido pelo Núcleo de Práticas Jurídicas, trouxe informações sobre saúde e alimentação e mostrou que é possível construir uma relação de respeito aos direitos dos animais.